Olá pessoal, vamos para outro vídeo aí dessa segunda-feira, dia 23 de abril de 2012. Agora eu vou dar ênfase aqui na arquibancada leste. Vamos dar uma passada aqui para a parte norte, né? Podemos ver uma máquina aqui subindo, ó, um guindaste parece. Olha aí a parte norte, né? Ó. Estrutura sendo levantada aí, ó. Como é que tá aqui? Bom, vamos dar ênfase então na leste. Arquibancada superior, arquibancada inferior. Vamos começar pela parte superior então. Trabalhadores ali, ó. Provavelmente fazendo um muro lateral aí, ó, perto da arquibancada superior. Em cima da laje, mais dois trabalhadores. Mais trabalhadores ali na junção, né? Da viga Jacaré. Mais degraus foram colocados aí na superior, principalmente nessa parte aqui, ó. E esse é o movimento. Agora eu vou aproximar na parte de baixo, né, na inferior, pegando aqui da curva. Trabalhadores continuam aí no túnel, né? Até algo ali se movimentando. E essa aqui é inferior, né? O caminhão passou aí na frente. Pode ser que isso aconteça, né? Porque toda uma avenida aqui em cima, né? Podemos perceber um bate-estátuas ali, ó. E esse é o trabalho que estamos tendo hoje aí, né? Só para informar, agora são 16 horas e 54 minutos. Dessa segunda-feira. E o trabalho prossegue, o trabalho continua. Aqui nessa parte aqui, ó, coberta, parece que são umas cadeiras, né? Que vão ser testadas, né? Provavelmente aí tivemos uma promoção de torcedores que iriam se sentar aqui, né? Os escolhidos, aquele que colocasse a melhor frase, o que faria pelo Corinthians, né? Até a construção do estádio de diferente, o que o torcedor faria de diferente. Parece que as melhores respostas, cerca aí de, não sei se são 10 torcedores ou não, não me lembro, parece que vão sentar aqui nessas cadeiras. Beleza, pessoal? Qualquer novidade eu faço um outro vídeo de outro ângulo, um pouquinho mais ali da parte de cima. E voltamos com mais imagens para vocês. Um abração e tudo de bom.